Aí a pergunta que eu faço, presta atenção agora, esquece essa televisão que está aí perto, não fica escutando mais nada, escuta o que eu vou te dizer agora. Eu já estou desconfiado que é cirúrgico. E a gente quer fazer a extrusão dos dentes anteriores. Você tem que fazer uma pergunta para você mesmo nessa hora. Vai ficar com um sorriso gengivoso a hora que eu extruir os dentes anteriores para fechar a mordida? Eu sei que talvez, olha, tem muita gente aqui dentro da nossa aula que já é experiente. E para essa pessoa que já é experiente responder essa pergunta, essa pessoa vai olhar o sorriso do paciente, a altura do sorriso, e vai dizer assim: bom, ele quase não mostra os dentes, apesar de ter todas as características de um paciente que tem uma mordida aberta esquelética, mas ele não mostra os dentes da frente. Significa que se eu extruir, não vai ficar com sorriso gengivoso, vai ficar bom, vai ficar bonito. Então eu posso, apesar de todas as características esqueléticas, eu posso fazer isso. Então a gente também tem que olhar o sorriso. Se você pode extruir e o sorriso vai ficar bonito, você pode tratar esse caso com ortodontia e você não precisa mandar para cirurgia ortognática. Ah não, professor, mas olha só, o cara deu um sorriso e eu já vi que os dentes estão totalmente aparentes. Inclusive já mostra até 2 milímetros de gengiva e ele está com a mordida aberta. Se eu extruir, vai mostrar um monte de gengiva. Você pode fazer isso? Não, não pode, não deve fazer isso. Então você lembra que você detectou várias características esqueléticas e ainda você imaginou se poderia extruir os dentes e percebeu que você não pode porque vai ficar com sorriso gengivoso. Então esse caso é cirúrgico. Ponto. Acabou. Só de você saber isso agora, você não vai pegar mais esse caso. Você não vai enfiar a sua mãozinha no lugar onde não deve.